Tatsuya knows how to get things done. Vamos pra lá! Vamos pra lá! Vamos pra lá! Minha habilidade está carregando. First Blood. Vamos pra lá! Vamos pra lá! Resources here. Valeu. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Socorro! Socorro! Aqui, mano. Salva aqui, corre rapidinho. Pra você não ficar sozinho. Corre aqui, calado. Corre aqui, calado. Dá pra você salvar aqui pra nós, pra você não ficar sozinho.
Boa. Está carregando. Preciso de socorro.